Tá, no vídeo anterior eu falei cobertas, mas são toalhas. Ai, agora que eu vi aqui eu dei risada. Na hora que eu vi. São toalhas e roupas. Depois ela vai lavar esse tapete, tem as minhas roupas, as roupas da minha mãe e as das minhas irmãs ainda pra lavar. Vai lavar a roupa o dia inteiro. No tempo de chuva mesmo. Mas tá sol. É, ela tá de molho, verdade.